E aí galera, boa tarde. São 14 horas, estamos chegando no cliente, graças a Deus, sem nenhuma alteração. Tudo tranquilo. Hoje dia 19 de abril de 2015. Carga perfeita, sem problema a princípio. Estamos chegando aqui na Vivix. Vamos ver se tem alguém para dar entrada nas notas. Não aguardava amanhã cedo, né? Terça-feira é feriado. Mas graças a Deus, chegamos. Uma viagem longa. Cansa bastante, mas faz parte. Às vezes é melhor fazer uma viagem longa assim do que você ficar fazendo aqueles puxinhos assim, sabe? Aquilo acaba dando até nos nervos, cara. Graças a Deus chegamos. Tive aqui, acho que foi em fevereiro, 27, 28 de fevereiro. Estamos retornando de novo aí. Vai entrar nas notas hoje ou não? Tem que marcar placa, alguma coisa? Nem marcar placa não. 6 horas. Então vocês com a mão só, né? Porque a outra tem que filmar pra vocês. Vamos desfazendo. Tem que abrir um pouquinho mais.
tem um aqui na minha frente, ó. Enroladinha que fez assistir. Os underlay tem que manobrar devagarinho por causa do pneu. Olha, olha o detalhe do pneu lá pra vocês verem como ele puxa, ó. Olha, vai ficar até torto, ó. A imagem não vai ficar boa não, mas só pra mostrar pra vocês, hein? Vou endireitar. Sai daí, Paulo. Pô, o Paulo fica atrás. Chega, já trouxe você. Agora você já sabe onde é que é. Não precisa mais ficar em cima, né? Sai atrás. Você fica mais atrás. Beleza, galerinha. Fechou os apoios.